Bom dia, pessoal do canal Vida e Paz. Eu estou aqui nesta manhã de quarta-feira, mais uma vez em contato com a natureza, lugar onde eu gosto de estar. A natureza revela a glória de Deus, que Ele mesmo a criou. E eu estou aqui no leito desse riacho. Como vocês estão vendo, o riacho ainda está seco. E a minha intenção aqui nesse dia é de vir gravar o antes das chuvas e depois das chuvas. Ou seja, estou aqui mostrando agora o riacho seco, sem nenhum pingo d'água ainda, porque não começou a chover forte. E em nome de Jesus eu quero gravar daqui uns dias esse riacho aqui totalmente alagado de água. Como eu já vim aqui no ano passado, tomei banho, gravei vídeo, 2020 também. E esse lugar aqui quando está cheio de água, tudo verdinho, mais bonito que agora. Olha aqui, ó. O riacho continua ainda seco. As nuvens já estão chegando, ó, de chuvas. É bem provável que hoje chova. E nos próximos dias eu virei aqui gravar esse lugar cheio de água, para a glória de Deus. Tudo verdinho. Olha que nuvem cumulonimbus ali, ó, bonita. E vou até na queda d'água do riacho, ver como é que tá lá o nível, mostrar também através desse vídeo. Então, vou andando aqui um pouquinho, ó. Aqui é um lugar muito bonito, pessoal, de banho, para fotos. É um riacho, um lugar bonito mesmo, maravilhoso. Então, que Deus permita eu gravar aqui esse riacho cheio d'água. Aqui é bom para banho, ou seja, não é um lugar muito... É um lugar reservado, mas você pode vir aqui tomar um banho sem deixar lixo, sem fazer arruaça nenhuma. E eu vou lá em cima, vou gravar um pouco do riacho, para que o vídeo fique bem elaborado.